Pronto, marquei lá, ó. Deixa ele levantar de novo. Ele vai voltar. Ele tá querendo morrer. Correu, mas nós peguei ele lá, né? Ainda tá. Ó, caiu lá. Caiu? Caiu. Vou tentar marcar mais ou menos onde ele tá. Eu não vejo. É, sim, aí depois nós vai lá na marcação dele. Caiu lá. Show de bola, cara. Show de bola. Nós perdeu um. Ah, não tinha um animal pra cá? Tinha. Tem dois aí, né? Dois ursos. Ou um urso, né? E um alce. O alce já tem visual dele. Cadê? Tá onde? Ou não era? Eu vi um trem preto aqui, ó. Esse rumo aqui mesmo. Ah, mano. Não brinca que aquele urso eu não matei. Brincar aquela ali que você atirou nele. Não. Será que não? Pega aí. Esse foi tu. Deixa eu ver se. Cara, eu vi só a costa de um urso passando lá de trás lá. Ou foi um alce, não sei. Passou correndo lá. Olha o tamanho desse bicho, moço. Considerando que você. Aperta aí. Pra confirmar o troféu. Pronto. Ah, já diz que tá sem. É 100% de tudo, cara. Só deu zero aqui na pontuação de troféu que é o passo do urso aqui, ó. Certeza, é aquele mesmo. Você atirou nele. Vamos lá atrás dele logo. Porra. É um coelho. Deixa eu ver ele aqui, eu acertei. Se expor desse coelho pra lá. Aqui onde ele sangrou. Esse aí eu acho que foi o alce, né? Ou foi o urso? Não, agora o meu primeiro que tá de disparo letal. É, disparo letal mesmo. Agora esse aí é o alce. O urso correu pra cá, ó. Não, esse aqui é o urso, cara. Certeza? Ah não, sim. Mostra mais pegada pra ele pra cá, ó. O sangue dele sim, aqui. Sim. Esse aqui é o alce, ó. É. O alce foi um bom tiro, cara. Você vai atrás do negócio aí, eu vou atrás desse outro aqui, ou nós dois vai junto? É melhor ir junto, né? Vou ir na marcação aqui que eu fiz aqui dele aqui. Pra você ver aqui onde ele caiu. O alce foi um tiro bom, cara, porque ele mostrou lá que tá 25 de 50. Tu tem certeza que esse urso caiu, velho? Aham. Mostrou que ele caiu aqui assim, ó, de trás desse morro aqui. Ele aqui, ó. Tá bem na frente aí, ó. Caralho.
Pulmão esquerdo, músculo, escápula esquerda, pulmão esquerdo, músculo 100%. Peguei nível ouro. Ricocheteou tudo quanto é lugar nele então, hein? Esse urso deu no pé, certeza. Vou lá ver se eu acho o alce. Vamos lá. Deixa eu só tirar essa marcação aqui, senão vai. Não, você chamou lá pra trás. E é macho, hein, cara. Será que não é ele? Só se ele deu a volta, né? Pô, tô vendo um trote de pegada de alça aqui, mas eu vou seguir o sangue. Eu tô só com viaco com os ursos, cara. Que aqui tem muito urso aqui em cima. Você viu quanto de grana que ele deu? Deu 900 e pouco. Oh, agora aqui, ó. Aqui em cima é um ponto bom de colocar uma barraca, ó. Tem muito visual lá embaixo, ó. Sim. Ó, tô vendo um. Cadê? Tô vendo um viadinho lá embaixo, lá, ó. 300 metros. Conseguiu ver lá a marcação? Não, marca de novo. Pera aí, espera só ele sair do meio do mato lá. Chega aqui nessa pedra aqui que você pega ele, ó. Ó, vou marcar. Marquei a fêmea, pera aí, deixa eu marcar o macho. Olha lá, tá vendo? Tô vendo. Tá muito longe, tá 326 metros. Nunca que eu vou acertar ele daqui. Posso tentar. Bora tentar aqui. Vou tentar pegar a fêmea, você pega o macho. Pera, deixa eu deitar. Andando ainda? Duvido. Não, não vai não. Olha lá, derrubei a fêmea. Eu derrubei o Derrubou, macho. macho. Muito show, cara. Como é que é? Nunca que. Nunca diga nunca. Ele lá eu quero achar esses outros. Eu vou atrás do alce aqui, se quiser descendo lá. Ai, ai. Ou não, vamos fazer o seguinte: vamos atrás do alce aqui, vou marcar ele lá. Aí a gente. Eu já marquei aqui, tá. É quase lá, mais pra baixo um pouco. Nunca que eu ia ser. Não, mano. Isso foi muita cagada, velho. Isso foi muita cagada. Amor, que é? Vem cá. Que é isso? O que tá preto aqui? Maquiagem. Ah. Já vou levar ele lá. Vambora. Eu acabei de mandar uma mensagem pra ela, só tô esperando ela responder. Tá aqui, ó. O Alce. Amor, ela tá no banheiro. Como é que sabe? Porque ela. Não, mas quando ela demora, o último dela tá no banheiro. Só gruda aquele celular. Achou aí, Marco? Achei. Leve esse móvel. Eu vou levar, mano. 1014 de dinheiro. Mas que eu tô seco pra criar o celular, mano. É. Pô, mas que merda de tiro foi esse, mano? Você viu? Eu coloquei mais pra cima um pouquinho. Jeito que você colocou, só mirou e meteu bala. Eu nem vi, mano. Tava muito longe. Não, acho que tu acertou, ela caiu, ele ficou olhando pra cá. Aham. Eu peguei e atirei. É, ele tipo virou procurando. Cara,
Ali tinha 330 metros, cara, certeza. Até mais se brincar, porque eles andou muito a hora que eu falei a marcação. E já tava 328, né? 26, sei lá. Já vamos, só vou pegar o troféu aqui. Show de bola, cara. Esse tiro foi muito bonito, velho. Foi. Eu acho que assim, entre os dois melhores tiros assim, foi o do urso, eu acho que o melhorzinho foi esse. Porque o do urso não conta tanto, porque o cérebro do urso é muito grande, né, mano? É. Você fica lá perto, lá eu vou tirar um print lá desse. Ó, isso aqui, é, isso aqui é a zona de caça de lebra, zona de necessidade de água. É, aqui tem muito aqui do lado de cá, correu um tanto pra ali, ó. Aí, ó. E é dado grande, cara, ó. Falando pra você, moço, aquele ponto lá, ó, se a gente montar a barraca lá, a gente pega os tudo quanto é bicho aqui embaixo. Oi, mano. Opa, chamou alguma coisa aqui, a lebre. Putz, mas caralho, nem eu consigo enxergar o ponto que eu tirei. Mas a só dar uma amassada aqui no mato aqui pra tirar um print legal. Não foi não. Caralho, pega sua arma aí. 3, 4. Mas peraí, deixa eu deitar no chão aqui. Aliás. Que aí eu já senti. Ah? Não, mas o que é? Show de bola. Foi? Não. Foi.